carro do SAMU. Possivelmente pessoas dentro, né? E foi acionado o corpo de bombeiro e agora que eles estão chegando, após 20 ou 30 minutos para chamada. Eles estão chamados. Situação grande. Ixi, Maria. Tranquilo. Olha o churrão cortando, gente. Eita, santo Deus. A chuva do dia 10 de fevereiro de 2022.